foto, mãe, tá tão bonita. Tira a foto, mãe, tira. Tira a foto, tira, Tom. Ô, Tom. Tomzinho. Cadê o Tom, bonitinho de mãe? Ô, Tom. Cadê o rostinho lindo de Tom? Vira pra mamãe tirar foto. Tira a foto, Tom. Tom, se vira. Ô, Tom, chega pra mãe, Tom. Vem cá, Tomzinho. Tira a foto, tira. Tira a foto, mãe. Tira a foto, mãe. Tira a foto. Vai, Tom. Tom. Cadê o menino lindo de mãe? Tira a foto, mãe. Tira. Tá lindo, tá lindo. Tira a foto, mãe. Tira. Que lindo, que lindo. Tira a foto, mãe. Tira. Que lindo, mãe. Canta pra mãe. Canta, Rockliu. Rockliu, canta pra mãe, canta. Canta. Canta pra mamãe. É, canta. Canta pra mamãe, canta. Canta, Mel. Mel, canta pra mamãe. Canta, Mel. Canta, Mel. Mel, canta. Você não quer cantar, Mel? Tchau. Tchau, Mel. Canta, Tom. Tom, canta pra mamãe. Canta pra mamãe, Tom. Tom, chega. Chega pro topo. Vem cá. Vem cá, mãe. Vem cá, Tom. Tom, chega. Vem cá. Vem cá, Tom. Tomzinho. Cadê o Tom de mãe, meu Deus? Cadê o Tom? Cadê o Tom? Tom, canta pra mamãe.
Pérez, acho que encontramos uma pista bem daquele, não tipo de lista. Fio, vibrante, tapeçaria azul, dourada e vermelha. E viola da gamba. Uma viola da gamba e mais o quê? Mais nada, é só isso que tem. Pessoal, eu odeio ser chato, mas vocês têm que vazar daí. Tipo concorda. Tá bom, esse clarista. A gente tá voltando. É bom saber o local onde vamos pousar. Canta, Mel. Ótima ideia. Deixa Mel. eu jogar abracadabra. Canta. Vai, me dá uma resposta. Espera um pouquinho. Canta, Mel. Tudo bem ficar com raiva? Não, eu tô bem. Você tá? Tô. Assim, você tá meio diferente desde a notícia do bebê Zapatinha, procurando por travas sanitárias online, virando como listeriosa. Listeriose é uma doença séria. Eu tô sendo precavida. Um pouquinho precavida demais, né? Olha, eu vou dizer isso em voz alta. Você tá sendo protetora com o bebê porque você não conseguiu proteger a sua própria família. Uau, isso é ridículo. Olha, o que aconteceu com seu pai, é o simples, não evitou que ele ficasse em perigo. O meu pai tá bem. Ele é brilhante, é criativo e ele não é um fraco. Então, se você puder parar de bancar o Freud por um minuto, eu queria poder me concentrar nessa pista. Ok? Desculpa, é só. Esquece. Então, beleza. A pista, legal. A tapeçaria e a viola de gaga. Da gamba é um violoncelo antigo. Enfim, eu consigo ver um padrão aqui. Ok. No vídeo do Irving, era pra gente se concentrar na música e não nas palavras. Já o cofre era sobre a inscrição e não o conteúdo. E se a gente não se concentrasse em uma tapeçaria ou na viola, mas na representação dessas coisas? Tipo em Uma Natureza Morta. Pô, o cara era um artista. Vermelho. Ok. Estamos levando ao conceito de vermelho, o item mais caro da coleção Gaga. Ok, lá tem uma tapeçaria, uma viola. Você não disse. Isso aqui parece um violão mal desenhado. Isso, olha. Uma tapeçaria. Vermelha, dourada, azul. É isso. Espera, estamos procurando os quadros do Gaga, porque a próxima pista é os quadros do Gaga. Talvez o fato de estarmos procurando já seja parte da pista. Então, eu lembro que vi uma barra de busca no site do Irving. Aí, se digitando o nome do quadro, Não sabe. parabéns, você pegou 30 minutos de dianteira. O mundo saberá quem eu fui. A próxima pista será postada na Dark Web em meia hora. Meia hora a partir de quando? Espera, qual é a próxima pista? Ai, não. Isso são horas, talvez dias de trigonometria avançada e funções hiperbólicas. Quer dizer, nós precisamos de todo o tempo possível. Vamos perder a vantagem contra a Medley.